Pode começar. Aqui, aqui. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação e a todos os presentes aqui na Basílica, boa noite. Rezaremos esta Santa Missa nas seguintes intenções, pedindo pela saúde de Padre Luiz Carlos Oste, em louvor a Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora do Carmo e São José, pela família de Marcos Cosme, Paoliello, Vanilda e Karen, na intenção de Cláudia e José Carlos, intenção particular, Felipe, Gabriel, Rafaela e Raquel de Oliveira Santos, Flávia de Oliveira Borges, Maria Aparecida de Oliveira Santos, Vinícius dos Santos, Zizinha de Oliveira, intenção particular. Pelos falecidos da família Juvenal Carlos da Silva. Pelos falecidos, Almas do Purgatório, Antônio Alves de Moraes, Ilza Terezinha, Jairo Moreira de Oliveira, José dos Santos, Márcia Rosali Cobra de Moraes, Maria Aparecida de Oliveira, Maria José Gomes, Monsenhor Pedro Sintra, Romildo de Queiroz, Vicente Rangel de Oliveira, Alex Sandro Rodrigues, Almas do Purgatório, Ana Maria Megali, Antônio Júlio da Silva, Ana Maria de Oliveira e Silva, Maria Costa de Oliveira, Aristides Nogueira, Claudinei Rodrigues Machado, Geraldo Magela de Oliveira, José Benjamim de Oliveira, José Gonçalves Nogueira, Júlio Rangel de Oliveira, Luiz Gonzaga de Oliveira, Madre Teresa Margarida, Manuel Junqueira Penteado, Maria José Megali de Oliveira, Monsenhor Pedro Sintra, Padre Vitor Coelho de Almeida, Padre Jordino Marques, Padre João Batista Megali, Padre José Irineu Teixeira Sobrinho, Padre José Oriolo, Rafael de Oliveira Melo, Ana Cristina de Oliveira Biasi, Vicentina Gonçalves Nogueira, Vander Henrique Machado de Freitas, Luzia Maria da Fraga. Trigésimo dia de falecimento de Maria Dalva Rafael de Oliveira, Maura Brevina do Couto. Dizimistas aniversariantes, Graciete Aparecida Ferreira Santos, Mário Francisco de Jesus Martins, Sebastiana de Jesus Martins, Vera Lúcia Pinto de Souza, Vicente Pereira de Rezende. Casais dizimistas, aniversariantes de casamento. Benedita de Moraes Teodoro, Joaquim Domiciano Teodoro, Luiz Ricardo Rodrigues, Luana Dias Ferreira Rodrigues, Maria de Lourdes Silveira Ferreira, José Alves Ferreira, Tânia Tereza de Souza Facanali, Jodecir Facanali, Walter Borges, Maria Luísa Jesus Borges. Com toda a igreja, celebramos hoje a solenidade do Natal do Senhor. Yeah.
Seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite a todos. Boa noite. Queridos irmãos, queridas irmãs, sejam todos bem-vindos, bem-vindas para celebrarmos esta noite santa em que nós fazemos esta memória e celebramos também no altar este acontecimento do envio do menino Deus à nossa terra para a nossa salvação. Nossa saudação também a vocês que nos acompanham pelas redes sociais da nossa paróquia, que rezam conosco nesta noite. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, amém. O Senhor esteja convosco. Deus criou o mundo e fez o homem à sua imagem. Séculos depois de haver cessado o dilúvio, quando o Altíssimo fez resplandecer o arco-íris, sinal de aliança e de paz. 21 séculos depois do nascimento de Abraão, nosso pai. 13 séculos depois da saída de Israel do Egito, sob a guia de Moisés. Cerca de 1000 anos depois da unção de Davi como rei de Israel. Na 75ª semana da profecia de Daniel. Na 94ª Olimpíada de Atenas, no ano 752 da fundação de Roma, no ano 538 do Edito de Ciro, autorizando a volta do exílio e a reconstrução de Jerusalém, no 42º ano do Império de César Otaviano Augusto, enquanto reinava a paz sobre a terra, na 6ª idade de mundo. Jesus Cristo, Deus eterno e Filho do Eterno Pai, querendo santificar o mundo com a sua vinda, foi concebido por obra do Espírito Santo e se fez homem. Transcorridos 9 meses, nasceu da Virgem Maria em Belém de Judá. Eis o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a natureza humana. Venham, adoremos o Salvador. Ele é Emmanuel, Deus conosco.
Irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de todos nós, perdoe os nossos pecados, os conduza à vida eterna. Amém. Nós vamos... pelas preces e méritos da bem-aventurada sempre Virgem Maria, dos santos apóstolos Pedro e Paulo e de todos os santos, o Senhor Todo-Poderoso e cheio de misericórdia vos conceda tempo de verdadeiro e frutuoso arrependimento, coração sempre penitente, emenda de vida, perseverança nas boas obras e, perdoando todos os vossos pecados, vos conduza à vida eterna.
Ó Deus, que fizestes resplandecer esta noite santa com a claridade da verdadeira luz, concedei que, tendo vislumbrado na terra este mistério, possamos gozar no céu sua plenitude, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Isaías. O povo que andava na escuridão viu uma grande luz. Para os que habitavam nas sombras da morte, uma luz resplandeceu. Fizestes crescer a alegria e aumentastes a felicidade. Todos se regozijam em tua presença, como alegres ceifeiros na colheita, ou como exaltados guerreiros ao dividirem os despojos. Pois o jugo que oprima o povo, a carga sobre os ombros, o orgulho dos fiscais, tu os abatestes como na jornada de Midiã. Botas de tropa de assalto, trajes manchados de sangue, tudo será queimado e devorado pelas chamas. Porque nasceu para nós o menino, foi-nos dado um filho. Ele traz aos ombros a marca da realeza, o nome que lhe foi dado é Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai dos tempos futuros, Príncipe da Paz. Grande será o seu reino, e a paz não há de ter fim sobre o trono de Davi e sobre o seu reinado, que ele irá consolidar e confirmar em justiça e santidade, a partir de agora e para todo sempre. O amor zeloso do Senhor dos Exércitos há de realizar essas coisas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Hoje nasceu para nós um Salvador, que é Cristo Senhor.
Leitura da carta de São Paulo a Tito. Caríssimo, a graça de Deus se manifestou trazendo salvação para todos os homens. Ela nos ensina a abandonar a impiedade e as paixões mundanas e a viver neste mundo com equilíbrio, justiça e piedade, aguardando a feliz esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador, Jesus Cristo. Ele se entregou por nós para nos resgatar de toda a maldade e purificar para si um povo que lhe pertence e que se dedique a praticar o bem. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Aconteceu que naqueles dias César Augusto publicou um decreto ordenando o recenseamento de toda a terra. Este primeiro recenseamento foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam registrar-se, cada um na sua cidade natal. Por ser da descendência de Davi, José subiu da cidade de Nazaré, na Galiléia, até a cidade de Davi, chamada Belém, na Judéia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Enquanto estavam em Belém, completaram-se os dias para o parto, e Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ela o enfaixou e o colocou na manjedoura, pois não havia lugar para eles na hospedaria. Naquela região havia pastores que passavam a noite nos campos, tomando conta do seu rebanho. Um anjo do Senhor apareceu aos pastores. A glória do Senhor os envolveu em luz, e eles ficaram com muito medo. O anjo, porém, disse aos pastores: não tenhais medo. Eu vos anuncio uma grande alegria, que será para todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal: encontrareis um recém-nascido envolvido em faixas e deitado numa manjedoura. E de repente, juntou-se ao anjo uma multidão da corte celeste. Cantavam louvores a Deus, dizendo: glória a Deus no mais alto dos céus, e paz na terra aos homens por Ele amado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos, queridas irmãs, que rezam, que participam desta nossa missa da vigília do Natal, aqui na nossa Basílica, queridos irmãos e irmãs também que nos acompanham pelas nossas redes sociais, aqui da nossa Basílica. Nós estamos então hoje celebrando com muita fé, muito amor no nosso coração, também com muita alegria, esse Natal. Esse Natal, nesse ano bem atípico que nós vivemos, de 2020, ano da pandemia, ano em que no Natal do ano passado, quando nós celebrávamos as festas de final do ano, ninguém imaginava que a gente ia passar por esse tempo. Mas com a graça de Deus nós estamos aqui, nós estamos rezando, nós estamos de novo celebrando este acontecimento. Então, cabe a nós, né, descobrir qual o sentido desse Natal, qual o sentido
dessa lição que Deus nos ensina nesse tempo e com esse acontecimento do Natal. O Natal é uma lição de Deus. O Natal é um ensinamento de Deus. E tem ensinamentos que a gente não consegue captar, perceber de primeira, pegar de primeira, não é verdade? O Natal também é assim, porque muitas vezes nós não estamos preparados para entender ou entrar no verdadeiro significado do mistério do Natal. Não porque Deus é difícil, porque Deus é complicado, não. Porque muitas vezes nós não temos um coração humilde e simples para nós entendermos como muitas pessoas que assim foram entenderam o significado do Natal. Quando eu era pequeno, estudava, né, na escola, a professora, os professores davam a lição, ensinava, né, sempre uma matéria, cada dia que a gente frequenta, cada dia que a gente vai na escola, tem um conteúdo novo, algo que a gente aprende. E muitas vezes não conseguia entender de primeira. Tinha que voltar para casa então, reler, refazer, né? Quantas e quantas vezes fosse necessário até aprender, até entrar na memória, até saber. Então o Natal também a gente tem que fazer isso. Então cada ano que a gente celebra o Natal, cada ano que Deus nos concede essa graça, é como se fosse necessário nós voltarmos a esta lição que Deus nos ensina. E vejam em que circunstâncias o Natal acontece. O Evangelho nos diz que quando Jesus nasce, muitas pessoas estão envolvidas nesse acontecimento do nascimento de Jesus. Nós temos, por exemplo, os habitantes de Jerusalém, de Belém, esses, Maria e José, passam por ali, né? Maria grávida, José conduzindo Maria, Maria prestes a dar à luz ao Salvador do mundo, e eles estão lá, nem percebem o que está acontecendo, são indiferentes àquilo que está acontecendo, continuam levando a vida, né? Como se nada tivesse acontecendo. São aqueles que são indiferentes, então, ao nascimento de Jesus. E a indiferença a Jesus continua também no nosso tempo de hoje. Quantas pessoas são indiferentes a Jesus? Quantas pessoas no nosso mundo de hoje são indiferentes à proposta de salvação que Deus nos oferece em Jesus? A indiferença é um grande pecado do nosso tempo, né? A indiferença é aquilo, tanto faz como tanto fez, né? Tanto faz como tanto fez se Deus existe ou não, tanto faz como tanto fez as coisas de Deus, tanto faz como tanto fez se vou à missa ou não, tanto faz como tanto fez se eu rezo ou não, né? Então essa postura é um mal do nosso tempo, porque a indiferença então não nos deixa perceber a presença de Deus no nosso dia a dia. Quem é indiferente a Deus e às coisas de Deus, não percebe como Deus é próximo, como Deus está ao nosso lado. E assim então foram os habitantes de Jerusalém, de Belém. Mas não tinha só esse grupo que era indiferente. Tinha um grupo que conhecia muito bem, o grupo dos escribas. Tinha muita gente que sabia, conhecia a palavra de Deus, conhecia as profecias que falavam do nascimento de Jesus, sabiam tudo. Se recordem do Evangelho da visita dos magos, que vêm de longe, guiados pela estrela de Belém, mas em um determinado momento, a estrela de Belém deixa de brilhar. Então eles vão até Herodes perguntar aonde devia nascer o Salvador. E Herodes então chama os entendidos, os sábios, que dizem com certeza, ele deve nascer em Belém. Né? Assim também a gente pode dizer,
Tem muita gente que sabe tudo sobre o Natal. Tem muita gente que sabe tudo sobre as coisas do Natal, sobre os mínimos detalhes do Natal. Mas não deixa isso ter consequência na vida, né? Não deixa o mistério do Natal entrar no coração. São insensíveis também ao apelo do Natal, ao apelo que Deus nos faz nesse acontecimento do Natal. Mas não existiam só os habitantes de Jerusalém, de Belém, o grupo dos escribas que sabia tudo. Tinha gente que era contra o Natal. Quem que era contra o Natal? Herodes. Herodes era contra o Natal. Natal é o nascimento. Herodes queria a morte. Queria a morte do menino Jesus. Por quê? Porque não entendia as escolhas que Deus faz, os planos, os projetos de Deus. Tinha medo de Deus. Medo de que Deus tirasse o seu poder, a sua autoridade, aquilo que era seu. A gente pode dizer também assim, no nosso mundo de hoje também, existe muita gente que é contra o Natal, né? Contra o Natal, não contra a celebração desta festa, do acontecimento dessa festa, apesar de que tem gente que é contra essa nossa celebração. Graças a Deus, no nosso país, né? A gente tem essa liberdade, mas em muitas partes do mundo, muitos cristãos hoje são proibidos de celebrar essa festa que nós estamos aqui celebrando. Muitos cristãos são privados dessa celebração. Forma de perseguição, né? Em muitos países do mundo. Mas tem muita gente também que é contra Deus. Contra Deus porque tem medo de Deus. Tem medo de que Deus possa exigir, de que Deus possa pedir alguma coisa. E às vezes também a gente se comporta assim. Às vezes a gente tem medo dos compromissos da nossa fé. Às vezes a gente tem medo de Deus porque pensa que Deus vai pedir alguma coisa da gente. De que Deus vai tirar alguma coisa da gente. Meus irmãos, Deus não tira nada da gente. Deus nos dá tudo, tudo, tudo. Basta ver a festa que nós estamos celebrando hoje. Nos deu o seu Filho Jesus. Então, existe o grupo das pessoas que tem medo de Deus. A gente não pode participar desse grupo também, né? Mas não existia só esses grupos, não. Existia um outro grupo também. O grupo daqueles que com humildade e com simplicidade acolheram o mistério do Natal. Que grupo é esse? Maria, José, os pastores que nós ouvimos no Evangelho de hoje, né? Os pastores que estavam lá guardando o seu rebanho, pessoas simples, ali naquela noite em Belém, perto de onde Jesus nasceu, numa noite fria, pois lá agora é inverno, né? Muito frio. Então o anjo aparece e comunica a eles essa grande notícia do nascimento de Jesus. E eles acolhem. Os magos que vieram de longe, né, sensíveis, perceberam os sinais de Deus, foram conduzidos pela estrela de Belém até o presépio. E aí agora fica a pergunta, né? De qual grupo nós participamos? Visto que todos nós, todo ser humano está envolvido nesse mistério do nascimento de Jesus. Qual que é a nossa postura? Eu tenho certeza, né? Não duvido, de que todos nós que estamos aqui hoje queremos pertencer a esse grupo de Maria, de José, dos pastores. Porque, de certa forma, hoje nós estamos aqui nesta missa como os pastores foram à gruta de Belém. Porque Deus também nos chamou para vir aqui. Alguns pela fé que têm, não posso ficar sem participar desta missa. Outros, né, pelo alguém que convidou, vamos participar da missa da noite, do Natal, da missa da vigília. Outros pela consciência estão aqui. Então Deus, de algum modo, tocou a todos nós para que estivéssemos aqui.
Então todos nós queremos participar, ao menos em desejo, desse grupo de pessoas que compreendem o verdadeiro sentido, o verdadeiro significado do Natal. Mas a nossa fé, a gente precisa sempre melhorar. A gente precisa sempre iluminar mais a nossa fé. A gente precisa sempre crescer na nossa fé. E o que é o Natal? O que é o Natal? Né? Se nós perguntássemos, se você fosse parado na rua e alguém perguntasse assim para você, o que é o Natal? O que que você responderia? O Natal é o nascimento de Jesus, enviado a esse mundo, Filho de Deus, que veio através de Maria para nos salvar. Sim, é isso mesmo. O Natal é essa boa notícia. Aliás, o Natal é a única e verdadeira boa notícia que nós celebramos. O Natal é a festa da esperança. E se a gente olhar para o nosso mundo de hoje, como que nós precisamos de esperança? Precisamos, né? Não se engane, querido irmão, querida irmã. O nosso mundo precisa de esperança. Porque se a gente olhar com sinceridade, a gente vai ver uma presença do mal muito forte no nosso mundo de hoje, né? Vamos, olhemos o espetáculo do mundo. Nosso mundo dividido entre ricos e pobres e tantas outras formas de divisão, aonde a ganância do rico é maior que a fome do pobre, e enquanto a ganância do rico for maior que a fome do pobre, nunca será possível matar a fome do pobre. O nosso mundo, aonde se gasta bilhões para comprar armamento, para fazer guerra, para matar, para destruir a vida de inocentes e causar tanto sofrimento. O nosso mundo, marcado pela presença de tantas formas de violência, das grandes às pequenas. Basta ver a nossa cidade, basta ver a nossa rua, basta ver a nossa casa. As nossas casas de hoje, cada vez o muro é mais alto, a janela é mais reforçada, a porta é mais reforçada, as indústrias de segurança ganham milhões, né? Mais câmera, mais isso, mais aquilo. Saudade daquele tempo em que as casas não tinham nada disso, né? Onde todo mundo tinha uma flor na varanda e as ruas eram bonitas, enfeitadas, as pessoas colocavam os vasos de flores, né? Aonde se podia viver em paz. Mas hoje o nosso mundo cada vez mais marcado pela violência. Olhem para os nossos jovens. Que tristeza. Quantos no mundo dos vícios, no mundo das drogas. E a gente vai dizer que nós não precisamos de esperança? Nós precisamos. Nós precisamos de um mundo melhor. Nós precisamos ser salvos. Nós por nós mesmos não conseguimos. Então, no Natal, nós estamos celebrando essa entrada de Deus na nossa história. Olhe para as nossas famílias. Os laços familiares cada vez são mais frágeis, né? Uma inversão de valores muito grande nas nossas famílias. Aquele respeito sagrado, temeroso pelos pais, já em muitas famílias não existe mais. Quanta tristeza, quanto sofrimento no meio das nossas famílias. Os idosos que são deixados de lado, os doentes, né? Quanta coisa triste acontece também nas nossas famílias. Então a gente celebra o Natal como esta festa da esperança, dessa esperança. E é diante de tudo isso que nós celebramos o Natal. Diante de tudo isso, apesar de tudo isso, e com tudo isso que nós estamos celebrando o Natal, porque nós celebramos a esperança, e essa esperança anunciada na Sagrada Escritura.
aquela esperança que o anjo anunciou a Maria. Não tenhas medo, Maria, porque você vai trazer ao mundo o Salvador, Filho do Altíssimo. O seu nome será Jesus, porque ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Essa esperança que nós ouvimos no Evangelho de hoje, onde os pastores dizem, onde o anjo diz aos pastores, né? Não tenham medo, hoje nasceu para vocês o Cristo Salvador. Essa esperança então que nós estamos celebrando, essa vinda de Deus ao mundo. O Natal é o mistério da encarnação, aonde Deus vindo ao mundo, entrando na nossa história, entrando na nossa carne, Deus nos salva de dentro. Então a gente olha, se Deus entrou na nossa história, se Deus entrou na nossa carne, habitou na nossa carne, como diz o profeta Baruque lá no Antigo Testamento, o nosso Deus pisou esta terra, o nosso Deus andou entre os homens. Então para nós é realmente motivo de ser esperançosos, porque nós não estamos abandonados. Vale a pena, né? Vale a pena. Vale a pena ter fé. Vale a pena acreditar. Vale a pena entregar a nossa vida nas mãos de Deus. Vale a pena ser justo. Vale a pena ser bom. Vale a pena viver o Evangelho. Porque o Evangelho é para ser vivido. Se o Evangelho não é para ser vivido, ele de nada serve, né? É apenas um enfeite. E outro detalhe, queridos irmãos e irmãs, desta noite, né, sobretudo do Evangelho que nós ouvimos hoje, é que o anjo diz aos pastores assim: olha, vocês recebem uma grande notícia. Isto vos servirá de sinal. Vocês encontrarão um menino deitado numa manjedoura, envolto em faixas. Esse é o sinal. Mas que sinal é esse? O menino deitado na manjedoura, envolto em faixas. É o sinal da simplicidade. É o sinal da humanidade, né? E o sinal da humildade. Ali, na manjedoura, envolvido em faixas, Jesus quer dizer assim: não vivamos iludidos. Nada pode salvar o homem a não ser este menino que nós celebramos hoje. Não são aquilo, as nossas riquezas, não é aquilo que a gente pode fazer, mas é a acolhida desse dom que Deus nos envia. Eu sempre digo no dia de Natal, o Natal é a festa da humildade que nos ensina a reconhecer que numa casa, por mais simples que seja, Jesus nasce numa gruta, num estábulo, aonde os animais estão, mas ali Jesus está. Então Deus transforma aquele estábulo num palácio. E assim, a casa mais simples que existe, se tem Jesus, é um palácio iluminado. Mas a casa mais bonita, mais bela desse mundo, se não tem Jesus, se Jesus não está lá, se Jesus não está naquela família, aquela casa é um estábulo, né? Aonde só vivem animais. Porque é Deus que nos dá a nossa dignidade de ser humano, que nos mostra neste Natal. Então, queridos irmãos e irmãs, celebrando o Natal, renovemos a nossa esperança, renovemos a nossa fé, né? Cultivemos um coração humilde para acolher e compreender aquilo que Deus tem a nos ensinar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu.
crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Irmãos caríssimos, na hora em que a boa nova anunciada pelos anjos leva alegria ao coração de tanta gente, oremos por toda a humanidade, dizendo com toda a confiança: iluminai, Senhor, a terra inteira. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor, vós que sois o príncipe da paz, conduzi e protegei vossa igreja e todos os seus ministros. Nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor, vós que sois o conselheiro admirável, ajudai os nossos governantes a promover o bem comum e o respeito pelos direitos dos povos, particularmente a liberdade religiosa. Nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor, vós que sois a luz do mundo, apontai caminhos de luz e esperança aos doentes, aos desanimados e aos que padecem tribulações, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor, vós que sois o Deus forte, fortalecei nossas comunidades na superação desta pandemia e na vivência do projeto amoroso de Deus, sendo sinal de sua presença no meio da sociedade. Nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor, vós que nascestes do seio da Virgem Maria, abençoai a todos nós que aqui nos reunimos para celebrar vosso Natal, bem como aos que nos acompanham pelos meios de comunicação, ajudando-nos a compreender a grandeza e a lição desta festa que celebramos, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Deus nosso Pai, que nesta noite fizestes nascer da Virgem Mãe o Salvador prometido há tantos séculos, por vossa bondade, dai-nos a graça de o recebermos em cada ser humano. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Thank you.
Irmãos e irmãs, orai para que esta nossa família, aqui reunida em nome de Cristo, possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, a oferenda da festa de hoje, na qual o céu e a terra trocam os seus dons, e dai-nos participar da divindade daquele que uniu a vós à nossa humanidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, no mistério da encarnação do vosso Filho, nova luz da vossa glória brilhou para nós. E reconhecendo a Jesus como Deus invisível a nossos olhos, aprendemos a amar nele a divindade que não vemos. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo,
Pai de misericórdia, quem sobem os nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo Papa Francisco, por nosso Bispo Magela e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos a noite santa em que a Virgem Maria deu ao mundo o Salvador. Veneramos também a mesma Virgem Maria e seu esposo São José, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz. Livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, partiu, deu graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte
celebrando a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Pai, esta oferenda como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que no Cristo adormeceram, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com fé e confiança, cantemos a oração que o Senhor nos ensinou. De todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes segundo o vosso desejo a paz e a unidade.
vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis Jesus Cristo, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo, nos dê força e nos guarde para a vida eterna. Seu corpo e sangue.
Oremos. Senhor nosso Deus, ao celebrarmos com alegria o Natal do nosso Salvador, dai-nos alcançar por uma vida santa seu eterno convívio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Os nossos avisos. Amanhã, dia do Natal do Senhor, nós temos então a missa das 8 da manhã aqui na Basílica, às 10 e às 19 horas aqui na Basílica. E na comunidade Nossa Senhora de Fátima, nós teremos missa também amanhã às 19 horas. E a gente aproveita para já passar também a programação do próximo, da próxima semana de fim de ano. Quinta-feira, nós teremos quinta-feira, dia 31/12, às 19 horas, missa da noite, da vigília, né, da Santa Maria, Mãe de Deus, e também em ação de graças pelo ano, às 19 horas, na comunidade São Judas Tadeu. 19 horas, eu vou estar celebrando lá também em Tocos do Mogi, lá na matriz de Tocos do Mogi. E às 21 horas, aqui na matriz, na Basílica nossa, nós teremos o canto do Tedeum em ação de graças pelo término do ano civil. E depois, às 10 horas também, a missa da passagem de ano. E às 10 horas também, missa da passagem de ano na comunidade do Servo. Na sexta-feira, dia 1º, dia santo de guarda, primeira sexta-feira do mês também, dia 1º de janeiro, nós teremos missa na Basílica às 8, às 10 e às 19 horas. Lembrando que a missa das 19 horas será a missa de posse do novo prefeito, do seu vice-prefeito e também dos vereadores. Dia 1º, às 19 horas, então, missa de posse das nossas autoridades, da posse das nossas autoridades municipais. Eu gostaria de aproveitar esse momento final da nossa missa de Natal para desejar os meus mais sinceros votos, meu e do Padre Juarez, que está celebrando lá na comunidade do Servo nesse momento, nossos votos de um feliz e abençoado Natal para cada um de vocês que estão aqui na igreja, né? E para todas as suas simpáticas famílias. Leve o nosso abraço, o nosso cumprimento, a nossa oração por todos vocês. Esse ano a gente não vai poder apertar a mão, né? Dar aquele abraço gostoso de Feliz Natal depois da missa. Mas a gente vai guardar para o ano que vem. E o ano que vem a gente vai dar dois. Duas vezes, né? Dois apertos e dois abraços. Então a todos vocês, mais uma vez, um Natal abençoado, repleto das bênçãos de Deus. Aproveito para agradecer também o Adolfinho pela confecção do presépio, né? Que tanto nos serve e encanta aqui a nossa Basílica. Nosso agradecimento também ao nosso coral, que preparou tão bem essa missa, cantou e tornou possível também a beleza litúrgica desta celebração. Deus abençoe e recompense a todos, né? A vocês, então, nossa oração do fundo do coração. Muito obrigado por tudo. Noite feliz,
anúncio da indulgência. Caros irmãos, nesta feliz celebração da solenidade do Natal de Nosso Senhor Jesus Cristo, o Reverendíssimo Padre Adilson da Rocha, por graça de Deus e da Santa Sé Apostólica, em nome do Soberano Pontífice, dará a bênção com indulgência plenária a todos aqui presentes, verdadeiramente arrependidos, confessados e restaurados pela Sagrada Comunhão. Rogai a Deus pelo Santo Padre, o Papa Francisco, por nosso arcebispo, Dom José Luiz Magela Delgado, e pela Santa Madre Igreja, e esforçai-vos por viver em plena comunhão e santidade de vida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus de infinita bondade, que pela encarnação do seu Filho expulsou as trevas do mundo e com o seu glorioso nascimento transfigurou esta noite santa, expulse dos vossos corações as trevas dos vícios e vos transfigure com a luz das virtudes. Amém. Aquele que anunciou aos pastores pelo anjo a grande alegria do nascimento do Salvador, derrame em vossos corações a sua alegria e vos torne mensageiros do Evangelho. Amém. Aquele que pela encarnação do seu Filho uniu a terra e o céu, vos conceda sua paz e amor e vos torne participantes da Igreja Celeste. Amém. Pela intercessão dos santos apóstolos São Pedro e São Paulo e da bem-aventurada Virgem Maria do Monte Carmelo, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Feliz e Santo Natal a todos. A missa terminou. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.